Se você já tirou fotos antes, você já percebeu que há algumas áreas que são muito brilhantes e você não consegue realmente ver o que está acontecendo ali. E fotógrafos lhe dirão que há uma solução para isso. Você apenas tira mais fotos e depois as combina no computador usando um algoritmo de High Dynamic Range, ou alta faixa dinâmica. E como qualquer pessoa de negócios lhe dirá, a plataforma certa para implementar suas soluções é sempre o Microsoft Excel. Pensei muito sobre isso e a conclusão que cheguei foi que precisamos fazer HDR no Microsoft Excel. Então, vou pular direto para os fundamentos. Vamos tentar e pensar no que podemos precisar para um algoritmo HDR. Então, vamos dizer que temos essas duas imagens aqui e uma tem mais brilho que a outra. Então, vamos pegar essas áreas que estão meio que estouradas e copiar e colar da imagem mais escura, onde elas são um pouco mais detalhadas, para a imagem mais brilhante. E também precisamos iluminá-las um pouco, porque a imagem à direita é mais brilhante e queremos que tudo combine. Agora, o problema aqui é que não sabemos o quanto devemos iluminar essa imagem. Então, vamos aprender sobre câmeras em 30 segundos. Este é um obturador, e ele abre e fecha para deixar entrar luz. Agora, quanto mais tempo este obturador estiver aberto, mais luz vai entrar. E este princípio é chamado de reciprocidade. Então, se abrirmos o obturador por duas vezes mais tempo, vamos deixar entrar o dobro da quantidade de luz em nossa câmera. Ok, então vou passar, pegar todos esses números da minha imagem e multiplicá-los por duas vezes e está tudo certo, não é? Mas não é tão simples assim, porque há uma coisa chamada não-linearidade. Tem este gráfico aqui. E o que ele mostra é basicamente como a câmera responde às diferentes quantidades de luz que entram. Assim, você pode ver aqui que se aumentarmos a quantidade de luz no eixo inferior, pelo mesmo passo a cada vez, vamos obter um número diferente em nosso arquivo JPEG quando tirarmos uma foto. Assim, duas vezes mais luz não significa que você vai obter um número duas vezes maior dentro do seu arquivo. Então, se tivéssemos alguma forma de saber qual é esta função em nossa câmera, seríamos capazes de corrigir nossas imagens para que essa afirmação aqui embaixo seja realmente verdadeira. E, felizmente, não temos que descobrir isso por nós mesmos, porque algumas crianças inteligentes dos anos 90 em Berkeley já fizeram isso. Mas a maneira como resolveram isso foi com muita matemática e muitas equações, e isso deixa nossos empresários meio entediados. Mas eu estou bem, porque eu disse a eles no início que vou explicar tudo isso usando emoji e imagens, e agora eles estão... Agora há muita sinergia no ambiente. Vamos começar. De volta a estas três fotos. Mas eu não vou olhar para tudo. Só vou me importar com estes pixels no telhado. Estou olhando para o mesmo local em três imagens diferentes. E vou lhes dizer que este primeiro pixel tem um valor de brilho de 31. E como tiramos estas fotos, sabemos que para passar da primeira para a segunda foto, deixamos entrar o dobro da quantidade de luz como antes. Mas também não somos enganados por isso, porque sabemos que não vamos conseguir 62. Vamos conseguir algo ligeiramente diferente. E a mesma coisa acontece quando passamos da segunda foto para a terceira foto. Recebemos o dobro da quantidade de luz, mas não vamos receber um número que seja duas vezes maior. Assim, agora eu vou pegar estes pontos de dados e reorganizá-los em um gráfico. E isto é a mesma coisa que vimos anteriormente. Então, isto me diz que quando abro o meu arquivo e vejo 31 aqui, e depois quando abro um arquivo diferente e vejo 78 ali, sei que a diferença entre esses dois pixels é o dobro da quantidade de luz que estava entrando na câmera naquele momento. E assim, esta é apenas a informação que obtemos ao olhar para um único local da imagem. E se pudéssemos olhar para cada pixel da imagem e coletar muito mais dados que são exatamente assim? E acontece que, quando fazemos isso, preenchemos todas essas lacunas no meio e recuperamos a função G, a função que estávamos procurando antes. Então agora vamos anotar tudo isso usando matemática. Então, é claro que sabemos que há alguma função que não conhecemos, e ela pega a quantidade de luz e nos dá um número que podemos armazenar em nossos arquivos digitais. E também sabemos que a quantidade de luz é apenas o brilho multiplicado pelo tempo em que deixamos o obturador ficar aberto. Por isso, agora vou dar apenas algumas letras. E esta função F não faz realmente o que queremos, certo? Ela recebe luz e nos dá um número digital.
Mas neste caso, já temos nossos arquivos digitais com os nossos números digitais. Então, na verdade, queremos ir para o outro lado. Então, vou inverter essa função f. Depois, vou dar um novo nome. Então, farei outra função g, que é apenas o f inverso. E esta função g é a que queremos. Agora, esta equação aqui embaixo, eu escrevi como uma equação, mas na verdade é um modelo que pode ser usado para criar muitas equações, certo? Então, para cada valor de pixel em nossas imagens, para cada valor z, vamos apenas escrever esta equação em outro momento. E vamos terminar com uma equação para cada pixel em cada imagem. E assim, este sistema de equações, quando você o resolve, ele lhe dá a função g que estamos procurando. Então, ok, agora vamos resolvê-la. E a maneira como você faz isso é usando álgebra linear. Então, você coloca tudo em uma matriz muito grande, e então, quando você resolve esta equação, você obtém suas respostas. Eu realmente não entendia como montar este problema. Então, pesquisei no Google e basicamente foi isso que encontrei. É assim que você corta e separa suas fotos para formar essas matrizes. E foi assim que eu fiquei. Muito bem, parece bom. Então, foi assim que montamos. E agora temos que resolver. E para fazer isso, precisamos inverter essa matriz A aqui. Essa é a parte chave para resolver este sistema de equações. E há dois tipos de inverso. Há como um inverso real e depois há como um inverso falso. E este sinal de mais significa o inverso falso. Mas acontece que o Excel só tem inversos reais. Daí, pesquisei mais um pouco no Google e encontrei este site que me disse como resolver este falso inverso usando apenas coisas que temos disponíveis no Excel. E você sabe que essa equação é legítima porque vem de um site chamado MathS. Então, é isso que vamos fazer. Agora, chegou a hora do Microsoft Excel. Coloquei todos os meus dados nesta planilha. Fiz as imagens em preto e branco, mas não dá para dizer realmente o que está acontecendo aqui. É apenas um monte de números. Mas não se preocupe, porque os empresários já têm a solução. É a chamada formatação condicional, onde você define uma cor para o valor inferior, outra cor para o valor superior, e ela preenche tudo no meio. Agora, tudo que temos que fazer é deixar quadrado e, então, definimos o nível de zoom aqui. Este é o primeiro passo para transformar o Excel em um editor de imagens. Fiz isso mais 7 vezes para todas as minhas imagens. E depois disso, o Excel começou a usar 13 GB de RAM. Então, como qualquer cliente obediente da Microsoft, reiniciei meu computador para poder continuar trabalhando. E assim, a próxima coisa que fiz, comecei a colocar mais coisas, todos os tempos de obturador para todas as minhas 8 imagens. E sabe, não queremos usar uma imagem inteira em nossos cálculos, porque ela é bem grande. Então, vou apenas escolher algumas coordenadas para usar esses valores em meus cálculos. Mas está começando a ficar muito complicado e você não consegue realmente dizer o que está acontecendo. Então, precisamos deixar comentários no programa que estamos escrevendo no Excel. E a maneira de fazer isso é usando o WordArt. Mas se você olhar aqui, é um pequeno problema. Todos esses são estilos realmente chatos, sabe? Eu quero aquele arco-íris, aquele em 3D. Mas o meu eu da quinta série teve a brilhante ideia de salvar um de cada tipo de WordArt neste arquivo. Então agora tudo que tem que fazer é copiar e colar. E assim agora você sabe exatamente o que esta folha está tentando calcular. E dessa maneira, este é o primeiro passo no caminho para o sucesso deste projeto. Agora, esta é outra folha que usa a folha que eu fiz antes. Antes, nós escolhemos as coordenadas que nos interessam na imagem. E isso está pegando os valores nesses locais. E assim, eu tenho uma coluna para cada imagem. E isso está apenas reformatando para minha próxima folha, que também está reduzida em 10%. E é tão pequena que, na verdade, não olhamos para os números. Apenas olhamos se há um número lá ou se é zero. Então, se há um número, eu basicamente o torno vermelho para que você possa ver a forma dessa matriz A. Então, eu a resolvo e esta é a função G que temos procurado durante todo esse tempo.
E esta equação aqui em cima, esta fórmula aqui em cima parece um pouco longa e confusa, mas é apenas a maneira que você escreve isto que vimos antes no Excel. Por isso, retirei esta função g aqui. E como podemos lembrar, isto vai pegar nosso número digital e nos dar um valor de brilho. Mas ainda não estamos lá. Ainda precisamos obter nossa imagem final para que possamos mandar para a National Geographic, porque assim não vai dar certo. Isto ficou tão longo que tive que editar essa fórmula no Sublime. Mas na verdade é bastante simples. Isto basicamente só chama esta função g para obter a intensidade da luz, e então o resto é só fazer uma média simples. Então eu colei isso na planilha. E na verdade levou cerca de 30 segundos para calcular, mas cortei essa parte. E assim, este é o nosso resultado final. Então você pode ver aqui que os vitrais da direita, você pode realmente ver a arte dos vitrais, que não dá para ver da esquerda, você pode perceber que há como uma imagem de Jesus na cruz e algumas outras coisas nos outros vitrais. E isso significa que fomos bem-sucedidos e nossos empresários estão tão felizes agora porque podem desinstalar o Photoshop e usar apenas o Microsoft Excel. Se você gostou, por favor, vá ao meu site, clique no LinkedIn e não se esqueça de me recomendar pelo Microsoft Office.